Escorpião, bem-vindo hoje ao seu horóscopo diário. Sua clareza de expressão lhe renderá elogios das pessoas que o rodeiam e você será capaz de defender sua causa vigorosamente. Você terá autoconfiança para ser capaz de enfrentar suas obrigações e seria bom relaxar psicologicamente. Humor, uma questão importante será resolvida em breve. Mas você tem que ser paciente se quiser ganhar no final. Amor, você tem uma tendência a ser desencorajado pelo contraste entre os sonhos e a realidade. Sua falta de otimismo é o que vai lhe impedir de ver as coisas claramente. Deixe passar esses sentimentos. Eles não vão durar. Você precisa agir de forma gradual. Dinheiro, seja claro com as pessoas ao seu redor. Você corre o risco de ser mal interpretado em termos financeiros. Trabalho. Você vai ter uma conversa que irá abrir portas. Pense seriamente antes de agir. Tenha um bom dia, Escorpião. Até amanhã.